Olá, crianças! Hoje eu vou ensinar a receita de biscoito amanteigados. Vamos aos ingredientes? Você vai precisar de uma pitada de sal, 5 colheres de sopa de farinha de trigo, 4 colheres de sopa de açúcar e manteiga até dar o ponto da massa. Vai colocando aos poucos. Vai precisar de 200 gramas de maisena e 1 colher de chá de essência de baunilha, fica a seu gosto. Você vai precisar de um pirex para poder fazer a massa. Então, vamos colocar os ingredientes para começar a fazer. Primeiro a maisena. A manteiga você coloca aos poucos, até dar o ponto na massa. Não coloca tudo de uma vez como eu coloquei, não. A farinha de trigo. E a pitadinha de sal. E o açúcar. E a essência de baunilha, a seu gosto. Agora que você já colocou os ingredientes, você vai misturar essa massa aos pouquinhos, até ela ficar completamente uniforme. E ela precisa desgrudar da sua mão e do pirex, então você tem que ir mexendo aos poucos. Por isso que eu falei para colocar pouca manteiga. Vai colocando manteiga na medida que você vê que precisa. A minha massa tá um pouquinho mole, então eu vou botar um pouquinho de farinha para ela ficar no ponto certo. Quando ela começar a desgrudar da sua mão e do pirex, ela está pronta. Depois que a massa estiver pronta, você vai fazer bolinhas com essa massa. Pode ser um tamanho pequeno, mas não tão pequeno. Depois que você tiver feito as bolinhas, é só vir com um garfo amassando para dar um formato mais achatado a esses biscoitinhos. E eles vão ficar assim depois de assados.